Estamos aqui no Al-Mawwal, mais uma noite árabe. Bem-vindos todos. Sempre toda sexta e sábado, com buffet do chef Samer Barhoum. Pessoas que não conhecem Al-Mawwal, eu queria falar para vocês, venha para conhecer nossa casa. Aqui tem um ambiente totalmente típico tradicional, onde vocês poderiam vir 21 horas. No Aclimação, Rua Bueno de Andrade, 517. E se você está dançarina, quer dançar, seja muito bem-vinda. Só liga e agenda para dançar com nossas dançarinas de casa. Sempre bem-vinda, mas com agendamento. Sexta-feira tem aqui cantor Ahmed Baidoun conosco e acompanhado com o músico Hassan Tarturi. E sábado temos Hamada Fouad, ele do Egito. Então sempre temos também novidade, às vezes nos convida uma artista que está por aí para participar de nossa show. E sempre a noite da gente é bem alegre, familiar. Vocês vão gostar muito de conhecer Al-Mawwal. Eu estou esperando vocês aqui, tá bom?